Hoje é 27, quinta-feira. Já comecei o vlog aí pra vocês, um vlog aí do meu dia, da minha quinta-feira. Não vai ter tanta coisa, mas, né, eu resolvi gravar pra vocês, que eu sei que vocês gostam e eu tenho, como eu falei, né, vou tentar gravar assim sempre que puder, tá bom? Já dei uma geralzinha no banheiro, mas amanhã eu vou lavar o lado de lá e o vaso, né? Não precisa dar aquela lavagem pesada, porque como eu venho mantendo, né? Então, eu vou dar uma lavagenzinha assim, sabe? Meio que básica, digamos assim. Só que o lado de lá eu esfrego bem, né? E tal, enfim. Aí, amanhã, qualquer coisa, eu gravo pra vocês, tá? O meu quarto eu já mostrei que eu tinha arrumado. Eu tenho que dar uma arrumadinha aqui no quarto deles. A mesma coisa no banheiro, então só dei uma limpadinha, porque eu vou fazer a mesma coisa nesse banheiro. Sempre faço nos dois. Vou dar uma organizadinha, no caso, não tem nada... Nada de demais, assim. E guardar essas roupas que eu não guardei, que eu tirei de ontem deles, né? Então, a deles eu tô precisando guardar. Vou ver se eu passo uma vassourinha. Mais porque tá com cabelo, assim, sabe? Cai cabelo. E esse piso aparece. Então, nossa, eu me irrito. Eu fico catando, aí vou passar logo a vassoura. Brendo tá aqui na sala. Brendo. Tá ali vendo desenho. Chegou já da escola. E Jennifer e Brian já estão na escola. Que é a minha bolsinha que eu levei. Vou deixar aí pra quando for buscar. Aí tem que arrumar a cozinha. A loucinha aí pra arrumar. Acho que eu vou fazer uma limpezinha no fogão. Outro dia eu tirei os botões, areei. Então também não vai precisar tirar hoje. Aí tem que guardar, ó, essas coisas. O tripé tá aqui porque aí eu tava usando. Como eu tava falando, né, tem que ficar muito cabelo assim que cai. Então eu vou tirar. Aqui tá tudo direitinho. A gente tirou a cadeirinha hoje porque meu esposo de manhã levou as crianças e meu filho, mais os amiguinhos dele pra escola. E a cadeirinha não deu, ele tirou. E passar uma vassourinha, gente. Em toda casa aqui também eu passo. Tem que tirar essa... Lá é a roupa branca que eu lavei também ontem. Aqui é os panos de prato pra tirar. Aí eu acabei que eu não lavei essa panela. Vou lavá-la hoje, tirar o lixo. Ah, é. E hoje é dia de botar lixo pra fora. Agora que eu lembrei. Então tem que tirar pra colocar... E o tempo tá assim, ó. Tá nublado. Né? Nubladinho. Aí eu vou só passar uma vassoura, né? Não vou ficar lavando, porque pode chover. E aí não vou ficar gastando água se vai chover, né? Então é isso, tá, gente? Eu vou agora fazer isso aqui. Vai ser bem rápido. Porque, ai, eu quero ficar de tarde com esse tempinho assim. Dá uma preguicinha, né? Dá vontade de ficar sentado. Quero ficar vendo TV, sei lá, né? Tô com uma preguicinha hoje. Mas eu acho que é do tempo, né? Mas é isso. Então eu vou mostrando aí mais o que eu puder pra vocês. Mais um pouquinho do meu dia. Eu gosto de estar aqui gravando pra vocês, né? Toda vez que eu puder, assim, que eu, né, eu vou estar pegando e gravando e mostrando aí. Mesmo que seja um pouquinho, né? Mesmo quando eu não tenho tanta coisa assim. Mas eu quero estar gravando sempre aí pra vocês, tá?
gente, já tirei aquele varal que era de paninhos de prato, já dobrei, já guardei eles, né? Aqui, ó, tudo dobradinho, guardadinho aqui na gaveta. Ela tá meio cheinha, então não vou nem abrir. Já limpei os calçados, porque era mais a sola, mais por baixo, né? E passei um paninho só por fora. Eu vou esquentar uma água para botar aqui. Aqui eu já coloquei desengordurante e vinagre. Aí vou colocar uma água quente, porque aí fica bem mais fácil, né, para lavar. Já tirei os lixinhos que estavam aqui, já tá tudo organizado. Agora são 2h50 e o tempo continua. Aqui tá esse paninho, ele é assim mesmo, porque ele é velhinho, mas é bom a gente ter os paninhos mais velhinhos também, né? Olha o tempo. Tá meio fechado, né? Ai, meu nariz tá coçando. Deixa eu mostrar aqui, ó. Breno limpou a estante pra mim. Aí aqui agora a sala já tá organizado. Deixa eu até pegar o cheirinho, porque ainda não coloquei na casa. E acredita, ainda não comprei o borrifador. Então eu tô usando esse aqui, ó, direto, né? Que é esse de lavanda. Só que assim, ele é mais carinho, né? Eu não sei se é R$ 11, se eu paguei 12, mas, né? Não sei. Mas eu gosto de usar aquela misturinha do amaciante, água e álcool. Mas até agora não comprei o borrifador. Vou pegar no quarto agora, tá? Ó, ainda vou guardar agora essas roupinhas. Tá, Breno já limpou a estante. Aí eu vou usar então esse aqui agora para finalizar, porque a casa já tá limpinha. Passei um paninho aqui na cozinha, que a cozinha sempre é bom a gente passar, né? A casa não precisa não, mas como agora a gente tá usando a mesa aqui, aí acaba caindo aqui, né? Eu sempre passava lá, não sei se vocês lembram. Aí como agora ela tá aqui, eu tenho que passar pano e passo em tudo, né? Dei uma limpadinha, ó, com álcool nos pés da banqueta, tá? Então lá no banheiro, aquela limpadinha, eu coloquei esse pato de lavanda dentro do vaso. Usei aqui na cozinha esse que eu já mostrei para vocês. Ele é bem cheiroso. É um desinfetante, ó. Também de lavanda. O álcool, né? Passei um pouquinho também no chão assim, porque hoje eu não fiz aquela misturinha, então eu joguei por cima mesmo do desinfetante para limpar os pés da banqueta também. E esse óleozinho, ó, que eu troquei o lixinho do banheiro. Aí gosto de sempre colocar um óleozinho, tô usando esse aqui, né? Citronela. Tá? Aí já limpei aqui o fogão, já arrumei, ó, a cozinha. Aí eu usei no fogão, deixei um pouquinho com vinagre, vinagre de álcool, né? Aí eu deixo uns minutinhos, o tempo que eu fui fazendo outras coisas. Depois lavei com esse veja, limpei, né? Com esse cozinha desengordurante. O veja tá até acabando, tem que comprar outro. E aí quando eu termino tudo, ó, que eu enxago, eu dou esse brilho com o Cif, que é o limpa-vidros, tá? Eu sempre finalizo com ele, que ele fica bem assim, ó, brilhosão. Aí tá já as coisas ali, aqui tá o feijão. Ah, eu queria mostrar que teve uma amiga que me perguntou do sabão, se tem sabão de lavar louça, e eu esqueci. Eu usava uma outra marca, que tinha tanto tempo que eu não lembrava mais. Mas meu esposo comprou pra mim, ó, tem sim. Ele comprou esse aqui da Finish, que é a marca que eu mais gosto. Esse aqui é de 1 quilo e eu acho que ele pagou 30, acho que foi R$ 30, uma coisa assim. Eu sei que não é barato, né? R$ 30, mas é 1 quilo, gente. A gente usa tão pouquinho que, sabe, isso aqui vai, nossa, ó, tá cheio. Eu já usei esses dias e rende assim, gente. Entre esse e aqueles tabletinhos, né? Ele rende muito, muito mais. Então, mesmo que seja, porque às vezes a caixa tá quase R$ 20, né? E vem 24, às vezes vem 15. Então, esse aqui, ó, de 1 quilo. E da Finish, eu achei até barato. Acho que foi R$ 32. E assim, nossa, vale muito a pena, tá? Quem tem a lava-louça, economiza, vai economizar muito, muito mesmo, tá? É detergente, ó, vem dizendo aqui, ó, detergente em pó para máquinas de lavar louças, tá? Deve ter outras marcas também. Eu já até usei há muito tempo, porque assim, quando eu mal comprei a máquina, né? Logo que eu comprei. Então eu não lembrava, mas e deixa eu ver se eu abro aqui para mostrar, só um instantinho. Ele é assim, ó. Ele lembra aqueles tira-mancha de roupa, ó. Ele não vem dessa medida, tá? Essa medida aqui veio na própria lava-louça. Então eu uso essa, uma medidinha assim, gente, ó. Nossa,
Tem muito, sabe? Isso aqui vai render bastante. Ele vem com medidor, que é esse aqui, ó. Deixa eu botei até aqui atrás. É igualzinho, gente, do tira-manchas de roupa. Aqui, ó. Ele vem com esse. Tá desfocando, né? Ó. Igualzinho. Plástico, né? Só que, como eu tinha aquele da lava-louças, eu achei melhor, né? De usar. Aí eu deixei esse aqui, que aí eu uso bem pouquinho. Então, nossa, assim, tá rendendo, vai render muito, muito, muito. Então, eu acho que vai valer super a pena. Vale super a pena quem tem a lava-louça. Tá, gente? Então é isso. Vou lá pro quarto agora das crianças. Então, como eu falei, a dica é vocês colocarem água quente nessas panelas assim. Então eu coloco vinagre, tá? Desengordurante. Pode ser. Atende aí, Braya. Brendo. O marido ligando, ó. A dica é vocês colocarem assim, ó. Deixa de molho. Eu deixo com vinagre. Pode ser detergente também, mas eu uso desengordurante, tá? E aí a água bem quente. Peraí que eu já vou. Aí, ó. Tampa, tá? Deixa eu atender o telefone aqui, só um instantinho. Era o maridão, porque ele tá comprando mouse pra mim. Não sei se os maridos de vocês são assim, né? Ele me liga, me manda foto, com medo de comprar algum que eu não goste. Aí tava olhando lá, fui atender. Então, o ideal é isso, gente. Isso aqui, quando é antiaderente, né, que fala, que é esse material assim, eu lavo dessa forma. Você pode colocar detergente, tá? Mas eu gosto do desengordurante por ser mais forte com vinagre. Deixa a água quente, ó. E vou deixar aí, tá? Aí vou deixar agindo. Vai ficar ali um tempo. Então, faltou guardar a roupa, tá? Brenda arrumou a cama, ele arrumou a dele, deu uma esticada aqui no do Brian e na da Jennifer. Gente, ele arruma, mas como eu falei, eu não sou de ficar gravando o marido porque ele não gosta. As crianças também, né? Ele não gosta que grave muitas crianças. E Brenda, se vocês já repararam, é super tímido. Ele não gosta de ficar aparecendo. Então, não sei se vocês perceberam que quando ele limpou a estante, eu tava com o tripé aqui com a câmera no corredor e eu aproveitei para gravar, meio que sem ele saber. Porque senão, com certeza, ele não ia nem limpar agora. Ele ia esperar eu desligar. E como ele viu que o tripé, a câmera tava ali. Que aí eu tô fazendo as coisas, ele achou que tava ali, né? Normal, assim, porque fica, né? No meio da casa, a gente vai limpando, vai puxando as coisas, aí eu boto o tripé pra lá, pra cá, então provavelmente ele achou. Mas aí, como eu falei, gente, ele arruma, né? Só que, como eu falei, eu acho que não tem necessidade, né, de ficar mostrando quando ele fizer, já que o foco do canal, né? Como eu sempre falei, sou eu, né? Então, mas ele arruma, então ele já arrumou aqui pra mim, limpou lá, faz outras coisas também. Mas, como eu falei, eu evito, né, de estar tá mostrando, principalmente ele é como o pai também não gosta. Vou sentar então um pouquinho agora, vou ver um pouco de TV, já que agora tá tudo organizado, praticamente. Só vai ficar faltando guardar essa roupa e eu posso fazer isso depois que as crianças chegarem, né? Porque aí eu faço com mais calma e o resto da casa, graças a Deus, né, como eu já mostrei para vocês, tá? Tudo ok, né? O chão ficou, tá bem cheiroso. Nossa, esse desinfetante que eu mostrei para vocês, ele é bem, bem cheiroso. E aí também aquela roupinha branca lá, provavelmente eu só vou tirar mais tarde, tá, gente? Então é isso. Provavelmente agora eu só venho aí mais tarde pra mostrar mais alguma coisa e falar com vocês, tá? Beijo. Deixei ela aqui, ó, escorrendo. Só passei a esponjinha, ó. Fica limpinho, ó. Sem assim trabalho nenhum, porque você não pode usar nada aqui pra esfregar, né? Então, só a buchinha mesmo, a esponjinha. Eu uso aquela que não arranha, que não risca. Vou deixar ela aqui secando. Tá, viu? Super fácil, né? Deixando com desengordurante, vinagre e botando água quente. Aqui, ó, já fiz a janta, tem o arroz,
Aqui fervi o feijão. O bom é que manteve, né? O fogão ainda limpinho. Aí aqui fiz o franguinho. Dessa vez eu não quis fazer estrogonofe, não. Não reparem, hein, gente? A televisão tá alta, né? Aí aqui fiz o franguinho. Soltinho. Não quis fazer estrogonofe, não, porque eu quis comer feijão e salada, né? Então a salada tá aqui com aquele tomatinho. Aqueles pequenininhos, né? Eu gosto muito dele. Aí tá a saladinha. E eles que não comem a salada, meu esposo tá aqui fazendo a batata. Ainda tá aqui fazendo, ó. Essa roupa eu vou deixar hoje, que eu já tô cansada, sabe? Vou ainda... Esse calçado também vou deixar. Essa panela aqui, daqui a pouco eu vou ver se tá seca. Tá fazendo a batatinha aqui na fritadeira, né? E agora são... 7h10, né? Basicamente o horário assim que eu gosto mesmo, tá com a janta. E aí agora eu vou colocar a janta de todo mundo, vou jantar, só vou esperar, né, a batata pra ele poder comer, porque ele gosta de batata frita. Aí falta guardar só as roupas das crianças que eu ainda não fui lá guardar, né? Porque aí ele chegou, fui pra cozinha, fui tomar um banho, né? E aí é isso. Quando terminar a batata, a gente vai jantar. A janta vai ser essa dali. Não vou nem ficar mostrando o prato, porque fica mais fácil mostrar ali, né? Que depois a gente senta e tá à vontade também ali na sala. E aí depois eu acho que eu gravo quando eu for guardar as roupas, que é só o que eu vou ter que fazer. Aí depois vim arrumar a cozinha e aí vem aqui finalizar o vlog. Arrumei aqui a cozinha. Aqui tem a janta que eu deixei separadinho, ó. Que aí depois eu vou deixar esfriar, né? A TV tá desligada, mas estão ali na sala. Aí o fogão acabou ficando limpinho, ó, né? Porque aí eu limpei no, mais cedo, agora acabou que não sujou. Assim que esfriar o feijão, vou botar na geladeira. Já liguei a máquina, né? A lava-louça, pra poder já lavar, e lavo sempre o que sobra, que são os copos, alguma vasilha, né? E aí durante o dia vai juntando e eu faço como eu já falei, né? Lavo uma vez só no dia, no final do dia. Aí já arrumei aqui, já passei um paninho e vou mostrar a hora. Tá bem chovendo. Não sei se vai dar pra vocês verem, ó. Eu acho que não vai dar pra vocês verem muito, não. Né? Aquela janta lá do maridão, depois eu boto na geladeira também. Né? Aí, como eu falei, essa roupinha vai ficar, os calçados, a panela, não tem problema. Mas tá tudo limpinho, né? Aí amanhã é só guardar. Aqui tá tudo organizado também. E agora são, ó, 10 para as 8, né? Eles vão ver Prison Break, que eles não viram na terça. Eu vi, mas eu vou ver de novo, tá? Aí depois eu volto aqui pra finalizar o vlog com vocês, tá bom? Oi, Janinha. Oi. Cadê a foto? Ela tá vendo aqui o canal da Mileninha. É Mileninha? Mileninha, ó. Guardei todas as roupas que estavam, graças a Deus, né? Porque, ai, gente, eu confesso que eu acho um saquinho, né, guardar as roupas. Mas consegui guardar. Aí agora tô livre. Só tem aquela agora que eu mostrei pra vocês que tá lá fora, que é a branca. Mas a daqui já consegui guardar. Eu vou lá no meu quarto pra finalizar o vlog com vocês. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado de passar essa quinta-feira comigo de mais um vlog, né? Sempre que eu puder, eu vou estar vindo aqui gravar minha rotina, quando for faxina, mesmo quando for como hoje, né? Um dia que não teve tanta coisa em relação à faxina, mas sempre tem alguma coisa pra mostrar, sempre tem algo pra falar pra vocês, e eu vou estar sempre gravando, sempre que puder. Tá bom? Não deixa de curtir, de compartilhar o vídeo, tá? E se você não for inscrito, estiver assistindo aí a primeira vez, dá uma olhadinha nos vídeos, né, que tem aí no canal. Se você gostar, se inscreva, tá bom, gente? Então é isso. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Beijos! Close till I get up, time is barely on our side.